Ah, na produção tem gurizão. Isso aí já vem do pai, né? E meu pai ainda tá, meu pai tá com 67 anos e tá trabalhando com as coisas. Eu gosto de fazer isso aqui. É bom. Essa aqui tá pronta para tirar, né? Ela aqui assim, quando ela tem já essa cor aqui, ela tá pronta para tirar. A gente pega o que que faz? Pega ela, leva num lugar que tem sombra, põe ela lá na sombra nessa posição. Deixa ela ficar assim. Isso aqui você pode fazer parte de corte. Aí a gente vai fazer processo de corte. Vai isolar essa parte aqui, vai usar essa parte, que seria daqui para cima. Aí faz processo de raspagem, ó. Isso aqui é um bruto dela, que a gente fala, né? Tem umas que são assim, ó, igual essa aqui, não precisa, não tem nada, ela é maciça, ela é totalmente, você tem que fazer todo o processo do jeito que você quer, mais grande, tem gente que prefere com mais ervas. E aí assim ela já tem um procedimento que já está feito, já o processo ali já dentro, né, que ela já está mais limpa. Ó. E aí vem a parte de criação, de desenho, a gente faz elas personalizadas daí. E aí deixa um espaço, você compra a cuia e já leva ali, né, personalizada para firma, o nome de uma ou duas pessoas. Na plantação ela é uma planta de 6 meses, né? Ela é uma que é um ciclo longo. E aí depois, mais ou menos, mais uns 2 meses, uns 60 dias, até ela ficar nesse ponto aqui. Aí no momento que ela estiver assim, ela já está pronta para te fazer qualquer tipo de trabalho.